Nem aqui, nem no Canvas, ó. Começando as gravações aqui. Pô, que pena, né? Que pena que eu não gravei esse comecinho aqui do nosso debate. Mas aí fica para nós, tá? Fica só entre nós o que nós conversamos aqui. Então, o importante nesse momento é venham e vamos conhecer um pouco mais essas duas culturas dentro do nosso país. É inacreditável o tanto que a gente desconhece. Falo por mim, tá? Vejo vocês logo mais. Ó, eu vou abrir aqui a janela do Canvas para vocês. Aqui. Aqui. Gostaria só de um sim. Ô, Felipe, podia ser você que está nos dois. Você solta um sim ou não para mim aqui? Você está vendo a tela do Canvas? Só antes de aumentar aqui, só para ver se ele responde aqui para mim. Estão vendo? Sim, sim. Paulo falou que sim. Então, bora lá. Ó, respirar fundo aqui, porque a coisa é tensa. Crianças, eu estou trazendo para vocês, então, um pouco do olhar histórico, tá? Eu não trouxe nada específico da matemática em si, tá? Queria mais entender o contexto histórico dessa legislação, das leis que permeavam a educação do Brasil, voltado tanto para índio quanto para negro. Eu estou dando uma ênfase aqui, até deixei meio clarinho, estou dando uma ênfase aqui logo mais na lei 11.645, que trata especificamente disso, tá? Vamos lá. Para a gente poder começar, eu acho que eu vou ser repetitivo num aspecto pelo que a gente falou já, aula passada, aula retrasada, de novo, né? Onde a nossa cultura está centrada? A nossa cultura está centrada única e exclusivamente no padrão europeu, né? A nossa colonização, ela foi voltada para que a gente se tornasse uma colônia de um país europeu, então que tivéssemos também traços de europeu na nossa educação. Então, para se ter um país com esse aspecto europeu, era necessário pacificar o povo daqui, né? Era necessário pacificar, era necessário estrangular de alguma forma a cultura da região que eu domino, e eu vou lá e imponho a minha, tá? Então, essa ideia de colônia, e que a gente tem até hoje, né, de alguma certa forma, cara, começa a arriscar as coisas, né? Essa ideia de colônia que a gente tem, de se portar como uma colônia de um outro país, seja Portugal na época de Império, seja na nossa época de colônia, seja hoje a gente sendo colônia de países que se dizem amigos nossos, né? Mas esse espírito de brasileiro ser colonizado, a gente não perde, é nosso dom por muito tempo, né? E a ideia principal qual era em relação aos índios, especificamente? Era transformar esses indivíduos em trabalhadores. Então, a ideia não era uma mão de obra baratinha, né? O único problema, e aí vocês vão ver que as questões de educação passam por aí, o único problema era educar esse indivíduo para o trabalho. Então, tenta imaginar, vamos voltar bem no tempo, né, da nossa criação. A gente está falando do ano 1500, falando de um povo que já vivia no nosso país e nas diversas tribos e viviam cada um do seu jeito, cada um com a sua cultura. Chega o português aqui e de uma hora para outra eu me vejo tendo que me vestir como o português se veste, falando como o português fala, escrevendo na língua do português. Então, qual era a grande finalidade no final das contas? Era a gente ter também a transformação do índio em mão de obra barata dos nossos colonizadores. Eu estou chamando de esquecimento e ignorância esse longo tempo de projeto de educação escolar para o indígena. Vocês vão encontrar muito pouco trabalho. Vocês vão encontrar muita coisa mais recente, dos últimos anos aqui, mas registros históricos de educação indígena a gente não encontra, a gente não tem no país. O título era só esquecimento, eu queria só
achar que, bom, ninguém se preocupou em registrar, em anotar, nada. No fundo, no fundo, no fundo, trata-se de uma grande ignorância ou um grande desprezo por um povo que até então não causava problema nenhum, não era um povo que queria guerra com a gente. O indígena nunca foi assim, né? Então, eu vou lá e ponho o que eu quero. Eles são fáceis de dominar, eles morrem com uma facilidade tremenda, né? Com as nossas armas, com as nossas doenças. E eu consigo educá-lo, entre aspas, com todas as aspas que eu puder colocar, para aquilo que eu preciso. Então, por muitos e muitos e muitos anos, não se pensou em um projeto de educação específico para o indígena aqui no Brasil. Bom. Ó, ó o salto, olha o salto. Anos 70 e 80. Aí a gente tem que lá no final dos anos 70 e 80, a gente começa a ver uma mobilização tentando garantir direito para os indígenas. E vocês vão ver que os anos 70 e 80 aqui no Brasil eram os anos 70 principalmente, eram anos voltados aí para um silenciamento de várias dessas questões em virtude do regime político que imperava no país na época, e vocês vão ver daqui a pouquinho que o negro também passa por um momento delicado como esse, tá? As coisas vêm, as coisas até começam a ser discutidas, mas aí surge um momento em que uma voz maior fala assim: olha, não adianta a gente ficar discutindo maioria, minoria, não. A gente não é minoria, a gente é um grande país, então os índios e negros, se quiserem, vêm junto com as leis. E reformas educacionais que a gente está fazendo no sentido maior. Então, não me interessa a sua reclamação individual, senhor índio, senhor negro, que eu estou olhando para um país e o país, para mim, é muito mais importante do que a sua reclamação. Sua reclamação, a sua história, para mim, não faz nenhum sentido. Eu preciso garantir que o país cresça, que o brasileiro se desenvolva educacionalmente. Voltado para o trabalho, principalmente nesses anos idos aí de 1970, e as suas reclamações para mim não têm muito ouvido aqui, não, tá? Bom, os índios se viravam como podiam, tocavam a sua educação do jeito que eles sempre fizeram dentro da sua própria cultura. O branco se aproxima do índio, de alguma forma tentando entender, tentando, entre aspas, civilizar, e leva a sua forma de ensinar também para os índios. E só a partir dessa década de 70 e 80, gente, década de 70 e 80, a gente está falando de 50 anos atrás. 50 anos atrás. Só a partir daí é que a gente começa a ter uma preocupação de montar um currículo, de entender qual é o currículo deles, se eles precisam de um currículo próprio ou se vai fazer um currículo genérico, tá? 50 anos atrás. E a história do índio no Brasil não é de 50 anos atrás, não é? A gente vai ouvir muito hoje ainda falar da Constituição Federal de 1988, foi um marco extremamente importante, né? No país, onde a gente consegue uma nova carta de leis que vão reger o nosso país. Eu lembro, eu era adolescente nessa época aí, mas eu lembro bem, nesse momento eu tinha 15 anos, 88 eu tinha 15 anos, eu lembro bem da movimentação, e eu já era um ativista político ali no que eu podia, né? Eu estava no ensino médio, eu estava no meu primeiro ano do ensino médio nessa época, e lembro que a gente discutia, a gente era efervescente, em se tratando de política mesmo, de se discutir política. A gente está falando de 88, Constituição de 88, no momento em que a ditadura já não se faz mais presente e que a gente começa a se preparar para eleições, né? Eu lembro que em 89, se eu não estou enganado, acontece a primeira eleição direta para presidente da República, se eu não estou enganado, não foi no ano de 89. Bom, lá na Constituição, no artigo 231, aí eu trago dois artigos aqui para a gente lembrar ou entender que se trata da educação indígena.
Nesse artigo, então, ele reconhece aos índios a sua organização social, costumes, línguas, crenças, tradições e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam. Gente, terra é dele, ele ocupa já desde antes que a gente chegou aqui. E se vocês conseguirem trazer para o contexto de hoje e as discussões de hoje, vocês vão ver que nem isso mais. Eles têm o direito de ter. Hoje o Brasil está voltado, e não é opinião, né, galera? Vocês estão vendo aí os debates acontecendo toda hora. Não quero ficar citando o nome de ninguém para fazer críticas, tá? Eu vou citar nomes de algumas pessoas aqui. Eu tirei alguns nomes de alguns políticos antigos que apareceram, várias das reformas antigamente. Elas levavam as reformas educacionais levavam o nome do ministro da Educação na época, né? E numa época também que o ministério não era da educação, era Ministério da Educação e Agricultura, por exemplo, e era tudo uma coisa só. Então, eu retirei alguns nomes e não vou ficar citando nomes indevidos aqui para fazer críticas, nem é meu papel aqui. Mas hoje a gente sabe que há um debate muito grande, onde se fala que o índio tem terra demais. O índio não produz nada na terra dele, e que a terra do índio poderia estar na mão de uma outra pessoa que faria o melhor uso da terra em benefício para o Brasil. Acho que não preciso dizer mais nada. Ainda na Constituição Federal, no artigo 210, tem lá: ele assegura às comunidades indígenas a utilização de suas línguas maternas e processos próprios de aprendizagem. Tem um artigo que me ajudou a basear essa aula de hoje também, em que tem um contexto da tese, acho que era uma tese da pessoa que fez. Ela trata da tribo Guarani e da tribo Caiova, eu acho que é isso. E ela mostra, ela relata como é a sala de aula dentro de uma escola onde essas tribos se fazem presentes. Então, ela tem, sei lá, pelo menos duas tribos diferentes, tem não indígenas dentro da escola, tem gente que não se declara nem indígena nem não indígena, fala das crianças e dos seus costumes, fala dos adolescentes e como eles se vestem. E é interessante no relato do trabalho dela, onde ela fala das diferenças de costumes dessas tribos que são diferentes em si, tanto nas suas línguas quanto nos seus costumes. Só que tá todo mundo dentro de uma única escola. Então a escola tem professor que é Guarani, tem professor que é Caiová, tem professor que não é nem Guarani nem Caiová, é não indígena, e tá todo mundo ali trabalhando junto. Olha a riqueza cultural. Isso é no Mato Grosso, se eu não estou enganado, em Dourados, no Mato Grosso. O Mato Grosso do Sul, agora já não me lembro. 1993, o que que aconteceu lá? Foi publicado, então, um documento para a Política Nacional de Educação Escolar Indígena. E esse documento, ele enfatizava que essa educação deveria ser específica e diferenciada, intercultural e bilíngue. Então, era importante que o índio mantivesse ainda a sua própria língua, né? A educação fosse feita também na língua dele. Eu tinha trazido agora, eu vou trazer logo mais um dado para vocês. Se eu não estou enganado, a gente tinha um total de 1.300 línguas indígenas faladas no Brasil. 1.300. Hoje a gente tem menos de 700. Se perdeu, está se perdendo, e o futuro diz que vai se perder, né? Essas línguas indígenas vão deixar de ser faladas muito brevemente. Este documento, então, lá em 1993, ele foi norteado pelo entendimento de que a escola diferenciada devia romper com viés integracionista e deveria ter como objetivo a conquista da autonomia socioeconômica e cultural de cada povo indígena. É assim, está escrito no papel, né? Autonomia socioeconômica e cultural de cada povo indígena. No momento em que a gente. Ele fala, ainda fala, e não a reprodução das formas de dominação econômica e cultural.
mas a gente não está provendo nem a educação dos nossos dentro das cidades, dentro do campo. Então, a lei está muito bonita, a lei fala, ó, conquista da autonomia socioeconômica e cultural de cada povo indígena. Mas que condições que o Estado está oferecendo para isso? É uma pergunta retórica aí para vocês. LDB, vocês devem ter estudado a LDB aí ao longo do curso de vocês, né? A LDB tem um momento específico também para ação indígena. Olha quem está aqui hoje presente, Isabela Dudek. Bem-vinda, Isabela. A LDB vocês devem ter estudado em alguma disciplina com um pouco mais de ênfase, eu acredito, né? E também não estou aqui para ficar pedindo para vocês ficarem decorando leis de cabeça, não. Mas vai uma dica importante para quem vai continuar na carreira. Vocês precisam ter essas leis aí em mãos, vocês precisam estudar essas leis. Decorar é impossível, né? Não é da prática da gente. Mas vários trechos dessa LDB, elas são cobradas nos concursos públicos que vocês vão fazer ao longo da carreira de vocês, tá? Então, não joga fora nada desse material que vocês têm aí, não, e tentem agregar com novos, tá? Então, o que que diz a LDB por meio do artigo 32? Olha lá, no, é parágrafo que fala, né? No parágrafo terceiro. Ela reforça o dispositivo na Constituição Federal e preconiza o dever do Estado, olha lá, impossibilitar a educação bilíngue e intercultural aos povos indígenas por meio de programas integrados de ensino e pesquisa nos sistemas de ensino da União em diálogo com as comunidades indígenas para o desenvolvimento de currículos diferenciados. Então, a preocupação aqui é eu preciso entender qual é a necessidade do povo. Eu tenho que dar o conteúdo básico, por ideia que esse índio queira fazer um Enem, esse índio, ele queira sair da tribo dele e buscar outras condições socioeconômicas para ele, tem que me preocupar. Então, eu ofereço para ele o currículo que o Estado, o que o Brasil oferece num sentido maior, que aí é uma outra discussão, que eu gosto de ter com vocês também. Como é que a gente pode, num país tão grande, exigir que todo mundo estude exatamente a mesma coisa, né? Então, o que que é importante? O que que eu tenho que realmente privilegiar no meu currículo para que a cultura do povo seja respeitada, a cultura do cara do sul, a cultura do cara da região norte lá seja respeitada? Currículo mínimo, currículo básico eu tenho que ter, tá? E ainda assim, tentar conversar com a comunidade indígena para manter a sua língua, manter a sua cultura, manter a sua tradição. É muito difícil para o Estado como o nosso, né, que não tem essa ideia. É muito difícil que alguém se preocupe com isso, né? Bom, referencial curricular nacional, esse RCNEI aqui, para essas escolas indígenas. A ideia de um currículo intercultural que combina o diálogo entre os conhecimentos dos grupos étnicos com os conhecimentos ditos universais, norteia o documento. É mais ou menos o que eu estou falando. Eu preciso que eu respeite o que que eu quero ensinar para o meu índio, para o meu índio adolescente, para o meu índio criança, e ao mesmo tempo, o que que eu preciso que ele tenha dentro do programa Brasil, dentro do programa de ensino no nosso país, e que seja importante para ele no sentido de uma interculturalidade. Ele não vai morrer ali e ficar preso na tribo dele. Eu preciso tirar um pouco também, mostrar para ele o externo. Então, o que que eu preciso ensinar? Gosto dessa palavra, descolonizar, né? Eles desconstroem a ideia de que conhecimentos universais, uma vez que todo conhecimento é produzido a partir de um determinado lugar. A ideia passa, a etnomatemática, ela prega muito isso. Eu não posso deixar de olhar para o eu, para dentro da minha cultura, eu não posso deixar. Eu não posso deixar de olhar no meu entorno, para assumir um currículo imposto que não vai me afetar ou me agregar em nada. Essa é uma das preocupações aqui desse referencial, desse RCNEI aqui. E a etnomatemática, ela abraça isso com uma grandeza que não tem nem ideia. Mais uma lei. Parecer do Conselho Nacional de Educação, né?
número 14/99, e dessa resolução aí, número 3/99. E como é que fala? Lembrando, é tudo legislação, tá? O MEC cria escola indígena como categoria específica de escola. Fiz um grifo aqui. Cada grupo étnico passou a ter direito a uma escola indígena específica, na área onde reside, com ensino que respeite seus processos próprios de ensino e aprendizagem em sua língua materna, com material didático específico, com calendário diferenciado do sistema oficial e com professores e gestores indígenas. Então, o MEC garante isso. Esse artigo, que por onde eu me baseei para trazer a aula, ele fala, 10 anos depois, então, o conteúdo desta resolução, com algumas alterações, foi incorporado ao Decreto Federal 6.861, de 27 de maio de 2009, que dispõe sobre a educação escolar indígena. Então, 10 anos depois, César, bem-vindo, César. Bem-vindo, César. Boa noite, meu amigo. 10 anos depois, então, sofre algumas alterações esse documento, incorporando aí a esse decreto que dispõe sobre educação escolar indígena, definindo a sua organização em territórios étnico-educacionais, além de outras providências. Então, tá lá, tá no MEC. O MEC se preocupou lá em 1999 de dar esse caráter oficial para essas escolas indígenas, respeitando, então, a localização, a língua, o conteúdo, os professores, material didático e tudo mais. Junho de 2012, olha como é que o tempo passa. Eu estou em junho de 2012 se tratando de educação escolar indígena. O MEC aprova, então, no artigo 15, no parágrafo 6, essa organização curricular das escolas indígenas. E aí ele pede para ser observado, entre outros critérios, vamos lá, de flexibilidade na organização dos tempos e espaços curriculares, grifo meu de novo, tanto no que se refere à base nacional comum, quanto à parte diversificada, de modo a garantir a inclusão dos saberes e procedimentos culturais produzidos pelas comunidades indígenas, tais como línguas indígenas, crenças, memórias, saberes ligados à identidade étnica, as organizações sociais, as relações humanas, as manifestações artísticas, as práticas desportivas. Está muito claro, né, que em todo momento vem uma lei, vem uma correção da lei, dizendo, ó, é para a gente respeitar os caras, é para a gente respeitar as comunidades onde eles estão, é para a gente pensar no modelo de educação que seja único e exclusivo para aquele momento, não deixando de olhar o universal, não deixando de olhar o que acontece fora dali, mas eu deixo flexível para vocês trabalharem como vocês quiserem, ok? Então, o MEC, ele vem aí falar de flexibilização dessa organização. Ele deixa o currículo para os responsáveis poderem lidar daquilo com a melhor forma possível, tá? E casar principalmente, né, também não deixando de olhar com a base comum nacional, tá? Aí a gente chega em 2017 com um novo documento, não sei se vocês tiveram contato com ele, se não tiveram, por gentileza, tenham contato, tá? Que é a Base Nacional Comum Curricular, o BNCC. Tem muito colégio que vai te cobrar nas suas entrevistas aí, se você trabalha com o BNCC, se você identifica um livro didático voltado para o BNCC, se você se preocupa com aquilo que a Base Nacional Comum Curricular pede. E, gente, na boa, uma Base Nacional Comum Curricular num país do tamanho do nosso tem que ser um documento muito bem feito, né? Mas muito bem feito. E aí, o que que aconteceu em relação à educação indígena? A autora desse material, ela fala que é muito contraditório o que se pede ali na Base Nacional Comum Curricular. Porque ele fala assim, ó, a adequação dos currículos à BNCC deve ser efetivada preferencialmente até 2019, no máximo até o início do ano 2020. Contanto a se fazer, contanto a se estudar, a se preocupar, não tem como,
E agora com pandemia ainda, não tem como, não tem como. Eu não sei que pé que ficou hoje, não sei que pé que ficou hoje. A BNCC era mais um documento de, quando foi lançado em 2017, dado o prazo de 3 anos para que se implantassem as ideias compostas ali. E realmente, com essa história da pandemia no começo desse ano, eu não tenho ideia de como ficou, de como ficaram as leis, que como é que está falando hoje a respeito da implantação da BNCC. O que é importante, quem se preocupa com o estudo indígena não gostou do que encontrou lá, tá? Não tem coisas claras. Por exemplo, no que diz respeito ao livro didático, por exemplo, tá? Ou no material específico voltado para educação indígena. Eu acho que eu trago agora para vocês o tema da aula de hoje, o principal mote dessa aula de hoje, que é a lei número 11.645, de 10 de março de 2008, tá? 2008, cara, a gente está falando de 12 anos atrás. Essa lei altera a lei 9.394, de 20 de dezembro de 96, e foi modificada por uma outra lei de janeiro de 2003. Estabelece as diretrizes e bases da educação nacional para incluir no currículo oficial da rede de ensino a obrigatoriedade da temática história e cultura afro-brasileira e indígena. Ok? E olha os dois caminhando juntos aqui, ó. Posso ler para vocês a lei? O presidente da República, faço saber que o Congresso Nacional decreta e eu sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. O artigo 26A da lei 9.394, de 20 de dezembro de 96, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 26A. Nos estabelecimentos de ensino fundamental e de ensino médio, públicos e privados, torna-se obrigatório o estudo da história e cultura afro-brasileira e indígena. Parágrafo 1º, né? O conteúdo programático a que se refere este artigo incluirá diversos aspectos da história e da cultura que caracterizam a formação da população brasileira, a partir desses dois grupos étnicos, tais como o estudo da história da África e dos africanos, a luta dos negros e dos povos indígenas no Brasil, caraca, a cultura negra e indígena brasileira, e o negro e o índio na formação da sociedade nacional, resgatando as suas contribuições nas áreas social, econômica e política, pertinentes à história do Brasil. Parágrafo 2º. Os conteúdos referentes à história e cultura afro-brasileira e dos povos indígenas brasileiros serão ministrados no âmbito de todo o currículo escolar, em especial nas áreas de educação artística e de literatura e história brasileiras. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação, Brasília, 10 de março de 2008. Centésimo octagésimo sétimo da Independência e centésimo vigésimo da República. Luiz Inácio Lula da Silva e Fernando Haddad eram presidente e ministro da Educação à época da lei. Interessante chamar a atenção do parágrafo 2º, né, onde ele dá um destaque especial nas áreas de educação artística, de literatura e história brasileiras. Vou dar uma pausa aqui antes da gente falar especificamente da afro-brasileira agora. Eu trago algumas conclusões aqui. No âmbito legal, é possível vislumbrar nos avanços, né? Realmente, se a gente parar para pensar, não ficou parado, né? Teve movimentação e as leis vieram no sentido de tentar modificar alguma coisa. E aí eles pensam, eles procuram, né? A cada lei que se movimenta, essa educação diferenciada, inserção de professores indígenas nesses processos escolares, a formação inicial e continuada de professores indígenas e as iniciativas de elaboração de materiais didáticos diferenciados. Contudo, no entanto, mas, no que diz respeito à construção de uma escola indígena intercultural e descolonizadora, muitos limites e desafios estão por ser superados. Talvez o maior desafio a ser vencido seja o enfrentamento das tensões impostas por um currículo de moldes nacionais. E aí uma discussão para a gente poder ter depois, tá? Antes da gente falar da educação escolar
Afrodescendente, não. Afro-brasileiro. Parar aqui, dar uma respirada. Cara, quanta lei, né? Quanta mudança de lei, eu não sei se vocês estão sentindo o mesmo que eu quando eu vim trazendo material. Parece que tem sempre que fazer um remendo em alguma coisa, né? Porque quando se pensou na Constituição lá atrás, em 88, cara, era muita coisa. César, você lembra alguma coisa? Patrícia ainda está aí? Cadê a Patrícia? Não a vejo aqui na nossa tela. Paulo, a Patrícia não está aqui, né? Bom, paciência. E a Isabela também não? Eu fico pegando no pé da Isabela, cara, porque ela só me dá aula. Pergunta para vocês é o seguinte: ô César, acho que tem que ser você. O Paulo não lembra a idade do Paulo. Mas, gente, e peço perdão, não posso perguntar para o Felipe, por exemplo. O Felipe teria que fazer pesquisa. A Pri não também, acho que não. Acho que é você, César, talvez seja o mais próximo, e o Paulo também. Paulo também, Paulo? Acho que sim, né? Mais próximo da minha idade. Me ajuda aí, se eu estiver muito enganado. Vocês têm alguma lembrança da época da Constituinte, Ulisses Guimarães, Congresso Nacional? Vocês lembram disso, César? O Paulo é novo? A Tainá falou que o Paulo é novo. O Paulo está sem falta no perfil ali. O Paulo é novo, então deixa. César, é você mesmo. Você lembra de alguma coisa dessa época, não? Nossa, que é uma criança. É uma criança. Pior que eu acho que não é não, né, Paulo? Quem que tem 41 aí? Cadê o César? O César sumiu? Olha lá. Ah, o César não tá aqui. Ô, Pri, eu não queria te perguntar, você não vai lembrar, você não tem idade para isso. Algum de vocês lembra alguma coisa dessa época, final dos anos 80? Pelo jeito, não. Mas tá bom, vai. Vamos lá. Deixa eu tentar. Ah lá, Tainá nem pensava. Geração milênio, viu? Mas é legal também, porque vocês vão lecionar num contexto diferente, né? Bom, deixa eu tentar contextualizar o que foi aquele período. A gente vem de um período de ditaduras, a gente vem num período na educação em que o foco era voltado para a educação para o trabalho. A gente precisava de melhores profissionais no, no nas fábricas, no manufaturado. A gente tinha uma educação onde os que tinham mais privilégio financeiro podiam ter as melhores escolas. Isso é o Brasil, não é um contexto que vocês desconhecem, hoje ainda é assim, né? Então, quem tem a oportunidade de estudar no colégio particular de alto nível vai estudar, não vai estar no ensino público. No ensino superior, essa coisa se inverte, né? Que é uma baita contradição no nosso país. No ensino superior já é o contrário. Quem teve mais privilégio no ensino, e o privilégio sem nenhum julgamento, no ensino fundamental e básico, tem as melhores escolhas no ensino superior. Então, lá nas faculdades federais, enquanto quem passou a maior parte do público tem que ir para o privado quando chega no ensino superior. Contando para qualquer gringo que venha para cá, acho que ninguém acredita muito, né? Mas funciona assim. Bom, o ano é 88, a gente está vivendo um período pós-ditadura no Brasil, a gente está se preparando para votar, a gente está se preparando para. O país está numa. Ah, não, não esquenta não, César. Você vai me ajudando então, você vai tentando só agregar aqui. O país está numa convulsão eleitoral grande, a gente tendo que voltar para presidente pela primeira vez, coisa que a gente nunca tinha feito. Os deputados e são muitos deputados, né? O pessoal que está em Brasília, os senadores menos, mas os deputados tentando escrever a Constituinte, cada estado preocupado com o olhar para o seu próprio umbigo.
o país gigantesco como é. Seria legal se vocês pudessem ver vídeos dessa época de constituinte e os debates que eram feitos, as pessoas que estavam lá, como tudo era dirigido. E eu lembro que quem ficou responsável, acho que ele era o presidente da Câmara, na época era o deputado Ulisses Guimarães. É um nome que vocês talvez se recordem de algum contexto aí. Ele morreu depois num acidente de helicóptero em Angra dos Reis, bem pouco tempo depois desse período também. E é promulgada a Carta Constituinte, onde todas as leis, as novas leis vão imperar. A gente tinha leis, vão imperar, é interessante esse jogo de palavras, mas a gente tinha leis da época do Império, cara. A gente tinha leis da época do Império. Então, para vocês terem ideia, a gente ainda tem leis atrasadas. Até hoje o nosso país tem leis que ficaram para trás no tempo e no espaço, mas ainda estão lá na carta. Em se tratando de educação, pouco se discutia, se debatia, e em se tratando de educação para minorias, menos ainda. Mas muito menos ainda, tá? Eu estou falando hoje de índios e negros, e daqui a alguns anos, talvez venha um de vocês ensinar essa etnomatemática numa faculdade, e alguns de vocês vão ter que falar de outras minorias que ficaram para trás também, em se tratando de educação. E talvez a gente não fale mais de índio, porque não tem mais. Talvez a gente continue falando de negro, porque o problema do racismo ainda é forte, é vigente, né? É latente no mundo, não é só no nosso país, no mundo, né? Talvez a gente comece a se preocupar mais em olhar para a mulher, que não é uma minoria, mas ela não tem a voz que ela poderia ter. A gente não tem as mulheres no comando das leis, as nossas deputadas, as nossas senadoras. São pessoas muito esquisitas, muito estranhas. Eu não sei se as meninas aqui têm alguma ideia, vocês mulheres têm alguma ideia, se, por exemplo, vocês se lembram de quem vocês votaram ou não. Eu lembro que a minha deputada estadual, hoje ela é candidata a prefeita aqui em São Paulo, e eu nem voto aqui em São Paulo, eu voto lá na terra do Paulo. E é uma mulher, eu votei numa mulher e com muito, muito gosto. Acho que foi a primeira mulher para a qual eu votei, a Marina Elu. Já já vai ter um de vocês dando aula de etnomatemática para falar da mulher, para falar do gay, para falar, sei lá, do pobre, não sei. Em algum momento, alguns de vocês vai lecionar essa disciplina para falar de outras minorias que não foram privilegiadas ao longo do tempo, que ficaram para trás, inclusive nessa Constituição de 88. Era muita coisa para se fazer. Então eu chego lá com o meu projeto, eu, Jefferson, chego lá com o meu projeto, ó, eu sou índio, eu tô preocupado com as escolas indígenas, eu estou preocupado com a cultura, com a língua desses caras. Eu não posso impor uma cultura branca, uma escola branca numa tribo indígena, não há menor sentido. E aí viram para mim e falam assim: Jefferson, ó, não dá, velho. Não dá para eu discutir o seu problema agora. O seu problema é muito pequeno, perto dos problemas maiores que eu tenho. Então, faz o seguinte: vem num outro momento, aí guarda isso aí, e a gente vai fazendo emendas à Constituição, e incorporando, com o passar do tempo, aí algumas emendas que a gente possa tentar abraçar a ideia que você está propondo agora. Mas agora eu não posso pôr na lei. Depois eu coloco, depois eu vou dando umas emendadas na lei, e aí a gente consegue inserir o que você está querendo. Tá bom? Turma, isso aconteceu um monte para várias dessas minorias, a gente vai ver agora em se tratando da educação dos negros no Brasil. E olha que diferença de registro. E ainda bem, né? Que agora é uma vantagem. Para os índios, eu não consegui encontrar registro anterior à década de 70. Para negros, da educação afro-brasileira, eu vou voltar lá. Eu vou voltar lá na época do Império, porque tem registro, né? A gente consegue ter o registro e eu consigo trazer alguns absurdos para vocês de lá para cá, tá? Bom, primeira coisa, posso continuar aqui, galera? Tudo bem para vocês? Quem tá aí comigo ainda?
Solta um eu aí. Tô tentando tornar a coisa menos maçante, mas às vezes não dá não. Mas vai soltando um eu aí para mim. Respirem fundo agora e preparem seus estômagos, tá? Bora lá? Ó. Vamos falar então da educação afro-brasileira. Olha onde que eu fui buscar, galera. Constituição Imperial, 1824. Quem que acompanhou essa última novela das seis? Quem estava em casa e pôde acompanhar essa última novela das seis? Solta um. Eu vi, professor, essa última novela das seis. Falando de Dom Pedro, Princesa Leopoldina, as coisas do Império. Vocês lembram já no final da novela, quando é feita a Constituição, e aí tem uma parte paródia, mas. Que se parar para pensar é verdade, é que queriam eleger um dono do restaurante. Restaurante é um pouco de exagero, né? Mas vocês lembram que era a. Eu não lembro o nome do cara, do ator, mas a menina era a. Oh, meu Deus, ela tá nessa novela das sete agora, que tá passando agora, nesse momento aqui, enquanto eu falo com vocês. Viviane Pazmanter, maravilhosa. Viviane Pazmanter. E queriam colocar o marido dela, porque não, a mulher não tinha voz ali também. E eu lembro de uma cena da Viviane Pazmanter falando, perguntando quando que ela ia poder votar e quando que ela ia poder ser deputada. E o marido dela era, acho que ele foi eleito, não foi? Acho que ele foi eleito deputado, não foi isso? Da Constituinte. Ele foi eleito deputado da Constituinte. E era no sentido de paródia mesmo, de falar que qualquer um, Zé Ruela, poderia se candidatar e com um grupo econômico por trás, eles poderiam se eleger. Então, foi uma crítica extremamente atual, né? De um Brasil império, a gente está falando de um Brasil imperial, para o que acontece hoje, velho. Então foi muito, a crítica foi muito construtiva a partir do, se a gente parar para o olhar de hoje. Foi engraçado esse período aí, foi engraçado. A postura do ator como deputado, o jeito de falar com o povo, muito interessante, bem atual. Bom, eu estou falando então de 1824, a gente foi lá atrás. Galera, se prepara porque vocês vão. Bom, ouvida para frente, ó. O que que eu tenho nessa Constituição? Ela previu a educação primária gratuita a todos os cidadãos, que beleza. Só que ela excluía os escravizados. Logo de cara. Então, ela possibilitava que a população negra assistisse à aula, ok? Só que dependia dele. Ela não se opunha se ele quisesse frequentar as aulas. A escola era então entendida como uma forma de civilizar os grupos vistos pelas elites como impeditivos da coesão social brasileira. É inacreditável, né? Mas via-se o negro assim. A raça forte não destrói a raça fraca pelas armas. Ela esmaga pela civilização. Você vai tentar civilizar o negro, gente, entre aspas, mas muitas aspas. Então a ideia da Constituição era, bom. O negro não vai fazer a aula, não, tá? Eu garanto a educação primária gratuita para todo mundo, para todo cidadão brasileiro, mas para o escravo não, porque o escravo não era um cidadão, ok? De cara é isso. Mas a quem era liberto e se quisesse frequentar as aulas, poderia frequentar sem problema nenhum, tá? Bom, vai se preparando. Quais eram as intenções, então, da educação escolar dessa época? Ela queria homogeneizar, civilizar, unificar, adaptar as características morais e culturais da população aos padrões desejados, ao padrão colônia europeia, né? Quem era o público? Pobres, mestiços e negros, ficando o preconceito de raça disfarçado sob o de classe, com o qual tende a coincidir, se a gente voltar e olhar até hoje, né? As crianças das famílias ricas, brancas, eram educadas sobretudo com meios próprios, geralmente com professores particulares, em aulas em suas residências.
Em 1889, ano da proclamação da República, não é isso? Se eu não estou enganado historicamente, as crianças das classes razoavelmente abastadas não vão à escola pública porque seus pais têm mais ou menos o preconceito de cor ou porque temem, e com razão, pela moralidade de seus filhos. Cara, isso aqui, eu fiz questão de trazer, é um trecho retirado de um livro publicado em francês na época. Vou ler de novo. As crianças das classes razoavelmente abastadas não vão à escola pública porque seus pais têm, mais ou menos, o preconceito de cor, ou porque temem, e com razão, pela moralidade de seus filhos. Os filhos dos brancos, eles poderiam perder a moral se eles assistissem aula com crianças negras. Com pobres, mestiços e negros. 15 de outubro de 1827 foi publicada a primeira lei nacional sobre instrução pública e teria uma vigência até, olha isso, gente, uma vigência até 1946, ano de nascimento do meu falecido pai. Olha o tempo de duração. 1827 atravessou aí o século XIX, chegando no século XX. 15 de outubro, uma data importante para nós professores também. Primeira lei nacional sobre a instrução pública. Vamos ver o que ela fala. Ela não fazia qualquer menção à educação escolar de negros, então nem olhava, tá? Quem está dizendo isso aí é o Saviani, no material lá em 99. Por cerca de 10 anos após a aprovação da Constituição de 1824, nenhuma nova legislação apresentou determinações relevantes para compreender a questão da escolarização da população negra. Então vamos lá, eu estou falando de 10 anos após 1824. Ninguém está olhando para a educação dos negros, não. A gente acabou de ler a dos indígenas e era a mesma coisa, né? Vamos lá, agosto de 1834. Aconteceu, então, de se ter um ato adicional que alterava a carta de constituinte da época e que designa a competência das assembleias provinciais, seriam os estados na época, né, em legislar a instrução elementar. Com isso, algumas províncias estipularam, a partir de 1835, formas de fiscalização do trabalho das escolas. 1835, então, começam-se fiscalizar as escolas, o trabalho nas escolas, dos alunos e dos professores, e também a obrigatoriedade de frequência escolar. Acompanhada, inclusive, por mecanismos de punição às famílias que descumprissem essa determinação. Agora, olha na sequência. Essas características legais são fortes indicadores de qual parcela da população a escola pretendia atingir em sua missão civilizadora. A parcela pobre, composta por um significativo número de negros libertos. Porque olha só, presta atenção, você fiscaliza as escolas e a frequência escolar. Cara, eu estou falando de 1834. A questão é, muitos, mas muitos, muitas dessas crianças precisavam trabalhar, precisavam arrumar dinheiro, não iam para a escola. Então, eu vou lá e puno essas pessoas que não vão para a escola. E eu puno de um jeito que elas não conseguem pagar. Ou seja, eu crio já em 1834 uma forma de não ter o pobre na escola. Qual era a característica das escolas no Império? Vamos lá. Elas eram voltadas ao ensino de comportamentos adequados, elas combatiam as culturas populares. Ela tinha um modelo eurocêntrico de ensino e de sociedade. Ela visava a homogeneização cultural e a invenção de uma cidadania nacional. Era vista como condição de progresso do Brasil. Ela atingia uma pequena parcela da população. Ela estava centralizada em algumas localidades nesse país tão grande como o nosso. Ela enfrentava dificuldades de fiscalização e precárias condições para atuação e formação de professores. Porém, apesar disso, né, ela garantiu o acesso de muitos negros libertos à escola, sem promover, no entanto, ações visando a criação de condições materiais objetivas,
de permanência dessa população na instituição. Tenta imaginar você, negro, em 1830 e pouquinho, a carta de alforria dos escravos, ela foi assinada 50 anos depois, basicamente, né, em 1888, não é isso, gente? Onde foi assinada a Lei Áurea, 50 anos depois, e nesse tempo você é negro querendo estudar, de algum jeito, aprender. Então, quem que se preocupava nessa época em ensinar o negro? A gente vai ver um pouco mais para frente. Escolas de padre, orfanatos, instituições que os próprios negros mais abastados, de alguma forma, ou mais intelectualizados, eles se juntavam e eles próprios achavam um jeito de ensinar os seus iguais. Vamos ver isso na sequência. Crianças negras, o que eu trago aqui? As dificuldades para a frequência e sucesso dessas crianças, né, das crianças negras na instituição escolar eram de dois tipos: a pobreza e a discriminação social e racial. Falta de recursos para aquisição de itens como merenda, roupas, materiais escolares adequados, a dispersão da população pelo tamanho do país, associada aí às dificuldades de transporte e locomoção. Cara, eu vou repassar aqui, mas eu estou falando de 1800, estou falando de crianças negras, mas eu estou falando de falta de dinheiro para merenda, roupa, material escolar adequado. Eu estou falando de dificuldade de transporte, de chegar até a escola, a solicitação constante da presença das famílias na escola, o que era impossibilitada porque essas tinham que trabalhar, os pais tinham que trabalhar, e a necessidade de trabalho dessas próprias crianças, inclusive. Gente, calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu dar uma pausa aqui rapidão. Rapidão. A gente está falando do quê mesmo? A gente está falando de 1830 ou a gente está falando de agora? De problemas atuais? A gente está falando de problemas de agora, velho. A gente está falando de. Olha como é que a coisa no Brasil não se desenvolve. A gente está falando, em pleno ano de 2020, de crianças que não conseguem ir para a escola, não conseguem se alimentar, não conseguem ter o pai presente porque o pai precisa trabalhar. A gente está falando do ano de 2020 e eu estou trazendo um slide para vocês do ano de 1830 e fumaça. Eu estou falando do Brasil Império. É essa situação onde vocês vão lecionar. Esse slide é inacreditável. Quando eu montei, falei, não é possível. Alguém pegou um trabalho atual, né? É de hoje isso. Relatório, olha isso, relatórios de professores das escolas primárias da época do Império. Estava lá nos materiais que eu consultei. Tais hábitos e comportamentos são classificados como vadiação, vícios, falta de asseio, devassidões, entre outros termos, e visto como inadequados ao ambiente escolar, por terem o potencial de influenciar de forma maléfica as ações dos filhos das assim designadas boas famílias. Gente, a criança negra, a criança pobre, no Brasil Império de 1800. Tais hábitos e comportamentos são classificados como vadiação. Então, eram vadios, viciados, não tomavam banho, eram devassos, entre outros termos, e visto como inadequados ao ambiente escolar, por terem o potencial de influenciar de forma maléfica as ações dos filhos das assim designadas boas famílias. Não é nojento, cara? Isso não é nojento de ler? No caso de vocês ouvirem, isso é nojento, cara. Você tratar um outro ser humano como vadio, viciado, porco. Bom, isso é um relatório de professores das escolas primárias da época do Império, só para deixar registrado. Bom, a reforma da instrução primária realizada em 1837 na província do Rio de Janeiro. Então, aconteceu lá uma primeira reforma
Dentro da educação, o ano era 1837. O que que previa essa reforma, então? Ela proibia a frequência à escola daqueles que sofressem de moléstias contagiosas, dos escravos e dos pretos africanos, ainda que fossem livres e libertos. Ela proibia a frequência à escola daqueles que sofressem de moléstias contagiosas, dos escravos e dos pretos africanos, ainda que fossem livres e libertos. A população pobre e negra era a maioria apenas nas escolas primárias, sendo que em níveis mais elevados de ensino, aponta-se a predominância de pessoas brancas provenientes das elites da época. E a elite da elite também, brasileira da época, não estudava no Brasil, né, galera? A elite da elite ia estudar fora do Brasil também. É inacreditável, né? Mas estava escrito na lei, tá? É uma lei de 1837. No que diz respeito aos escravos, então, vamos lá. Embora a educação pública fosse negada a eles, não havia impedimentos para que frequentassem estabelecimentos de ensino particulares. Há, assim, alguns relatos de escolas que atendiam escravos e da contratação de mestres para a instrução no ambiente das fazendas, em que recebiam uma formação voltada para o desenvolvimento de trabalhos. Ok? E aí também eu preciso ter o cara, ao menos, racional, com ideias racionais, para que ele possa ser a minha mão de obra, né? Simples assim. Estou preocupado com a formação desse cara. Eu preciso que ele trabalhe para mim. Simples assim. Organização da população escrava. Aí é que começa os primeiros movimentos de organização, tá? E é bem bacana quando a gente começa a perceber que parte do próprio grupo de escravos a ideia de que alguma coisa tem que mudar e vão mudar a partir deles próprios, né? Da organização deles. Então, esses grupos eram voltados a evitar o isolamento imposto pelos senhores, nos quais preservavam práticas culturais e religiosas, né, Priscila? Eram alfabetizados e aprendiam a calcular. A instrução dada por padres, que embora muitas vezes objetivasse a aculturação do africano para a formação de novos cristãos, permitiu o letramento de alguns escravos. Vou entrar no mérito desse debate aqui. Eu me considero um cara católico, mas ai, ai, ai. Não posso nem começar esse debate, galera, vou pedir perdão. E a aprendizagem realizada de maneira informal por meio da observação das aulas recebidas pelas sinhás moças nas fazendas. Bom, acesso ao negro ao conhecimento escolar primário. Eu já estou no ano de 1854, tá? O decreto tornou gratuitas na corte as escolas primária e secundária e a primeira delas obrigatória aos maiores de 7 anos, mas estabeleceu que os escravos não seriam admitidos nas escolas públicas do país em nenhum dos níveis de ensino. Olha o que que falava o artigo. Não serão admitidos à matrícula, nem poderão frequentar as escolas os meninos que padecerem, bom, são os mesmos, né? Os meninos que padecerem de moléstias contagiosas, os que não tiverem sido vacinados e os escravos. É inacreditável, é inacreditável, é inacreditável. Bom, então você não pode fazer matrícula se você tiver uma doença grave. Você não pode fazer sua matrícula se você não foi vacinado. Que bom, né? Que bom. Parece que o mundo mudou de lá para cá, né? Parece que ser vacinado já não tem mais tanta importância assim. E os escravos, obviamente, que os escravos sem chance. Lei do ventre livre. Vocês conhecem essa lei do ventre livre? Vocês conhecem um pouquinho de história? Rapidinho aqui. Já volto para cá. Nossa, Priscila. Eu não estou dando muita ênfase aqui no chat, eu posso voltar depois? Fala para mim uma coisa. Lei do Ventre Livre, vocês conheceram, estudaram um pouquinho de história, lembram disso? Foi uma lei promulgada na época dizendo o seguinte: ó, a gente não termina com a escravidão agora. Porém, os negros que nascerem daqui para frente não serão considerados escravos. Ok? Então, os senhores, donos desses escravos, deixa eu olhar para vocês aqui, né? Os senhores, donos desses escravos, entendeu? Pego aqui.
Os senhores donos desses escravos, então, seriam responsáveis por eles e eles já nasceriam livres, ok? Então, a responsabilidade de educação passaria a ser do dono da escrava que, porventura, tivesse vindo a dar à luz, tá? As mulheres negras que tinham os filhos nascidos depois de um período. É, e esses filhos já nasceriam libertos, ok? Já não seriam considerados escravos. E só que eles eram de responsabilidade do senhor que mantinha os pais, a mãe, como escrava dele. Tudo bem? Os fazendeiros na época, aqueles que mantinham seus escravos. Essa, obviamente, a lei é muito melhor do que eu estou falando aqui, mas em termos gerais, para vocês poderem entender o que era a tal da lei do ventre livre. Um belo trava-línguas também. Ó. As discussões e ações políticas relacionadas à lei do ventre livre foram iniciadas no final da década de 1860 e prosseguiram até 1879, ó, pouco tempo antes da promulgação da lei da escravidão, né? Que acabava com a escravidão no país. Ano em que as primeiras crianças nascidas sob sua vigência completariam a idade de 8 anos. E no qual, portanto, os senhores deveriam tomar a decisão de entregá-las ou não ao Estado. Os discursos da época enfatizavam a necessidade de uma educação moral e religiosa, além da formação profissional. Então, com 8 anos de idade, os senhores deveriam devolver para o Estado essas crianças para estudarem. A questão é, eles é que eram responsáveis por todo o financiamento do estudo dessas crianças. Ao mesmo tempo, essas crianças ainda continuavam trabalhando. Bom, colônias orfanológicas e asilos agrícolas. Estimulou-se a criação de associações de caráter filantrópico ou industrial. Por meio de repasse de verbas e terras, então, o governo incentivava aí, dando dinheiro e dando terra, para algumas delas, que assumiriam a educação das crianças com a explícita intenção de combater o atraso e as más inclinações que se considerava que a população escravizada possuía. É inacreditável, né? Vamos lá, vamos grifar isso. Isso seria realizado retirando-as das formas de educação contidas no cotidiano e nos espaços privados e passando a educá-las em instituições sob padrões culturais da elite como modelo da sociedade. Você consegue imaginar como que era uma sala de aula para esses alunos, filhos de escravos? Você consegue ter alguma ideia de como devia ser isso? De como eram ministradas essas aulas e por quem eram ministradas essas aulas? O tanto de sofrimento e humilhação que essas crianças tiveram que suportar? E quando me fala colônia orfanológica, me vem aí esse manicômio de Minas Gerais aí em Barbacena que eu citei para vocês no nosso debate inicial. E asilos agrícolas. Imagina o que que não deve ter acontecido ali. Bom, relatório do ministro da Agricultura em 1800, gente, presta atenção nesses números. Em 1885, das 403.827 crianças nessas condições, ou seja, de ter 8 anos de idade e o senhor enviar para o Estado, até o ano de 1885, apenas 113. 113 de 403.827 crianças haviam sido entregues ao Estado. Por quê? Porque era mais vantajoso para esses senhores manter as crianças sob a sua tutela, usando o seu trabalho de forma gratuita, sob o pretexto de recompensa pelos gastos tidos com a sua criação. Então, era uma escravidão que não acabava nunca, né? É, eu te empresto o dinheiro para você se formar, mas você continua trabalhando para mim. E fica aqui comigo, não vai, eu não vou te dar para o Estado, não. De 403 mil, apenas 113 foram entregues aos cuidados do Estado, para o Estado tomar conta a partir dali. 1878. Foi assinado um decreto, então, que permitiu a matrícula de negros libertos maiores de 14 anos nos cursos noturnos. Ok? Então, eu sou um negro liberto, tenho 14 anos, posso estudar à noite.
Instituiu-se a obrigatoriedade do ensino dos 7 aos 14 anos e caiu o veto que proibia a frequência dos escravos nas escolas públicas. Que bom, né? Que bom. Então, ensino dos 7 aos 14 anos, obrigatório, e os escravos podem começar, então, em 1878, a assistir às aulas nas escolas públicas. Alguns escravizados passaram a frequentar escolas profissionais e, a partir daí, tornaram-se aptos para promover o letramento de outros negros em espaços informais. Essa é a parte legal. Legal. Sobrou, né? Se configurou em mais de uma das formas de acesso do negro ao conhecimento escolar primário antes que a escravidão fosse legalmente extinta. Cara, como a gente não tem isso, né? Como eu queria ver um filme, um livro, uma história, e se alguém puder me recomendar. Eu tô com um livro do aquela coleção lá do. Puta, eu esqueci o nome dele, velho. Do 1808, galera. Se alguém deve ter lido, alguém vai escrever no chat aí para mim. Laurentino Gomes. O Laurentino Gomes, eu tô com um livro para ler, só que confesso que essa parte da história do Brasil só tá me interessando a partir de agora, dessas aulas que eu tô dando para vocês. Porque realmente não era algo que me interessaria, não. Mas eu queria muito pegar um relato de um desses professores negros dessa época. Queria muito, mas não sei se a gente tem registro, né? Mas seria lindo, né? Um filme, uma história que contasse isso mais de perto, né? Aqui do Brasil, aqui do Brasil. Bom, já estamos no século XX, ó. A gente já está lá em 1911. A gente está falando aí de 30 anos após a Lei Áurea ter sido assinada. 1911, galera, então a gente já está no século XX. Acontece lá, então, a realização de exames admissionais e a cobrança de taxas nas escolas, impossibilitando o ingresso de grande parcela da população nas instituições oficiais de ensino. Muita gente que não tinha dinheiro ficou de fora das escolas. A escola era, então, com poucas exceções, um privilégio das elites. Para a escola pública deixar de ser indigente, foi necessário que também a sua clientela fosse outra. Crianças de família de boa procedência nas escolas. E não mais aquela ralé que estava frequentando. Então, escola pública deixa de ser indigente a partir do momento que eu tiro os indigentes de lá. A partir de 1889, surge, então, uma organização do chamado Movimento Negro Brasileiro. E eu não gosto muito de movimentos sindicais, eu não gosto muito de. Sei lá, eu acho que eu sou um pouco individualista demais. Mas eu quis trazer, porque esse movimento negro brasileiro, ele tem uma importância no sentido de promover a escolaridade de quem não tinha acesso, né? Então, quem é que constituía o movimento negro brasileiro? Os intelectuais negros, olha lá. E eles iniciaram a militância pelos direitos da população negra. Então já começavam a incomodar, a fazer barulho. A educação aparecia sempre como uma reivindicação prioritária, central. Ó, a educação, inacreditável, a educação como uma reivindicação prioritária. Ainda sem um projeto ideológico e político mais amplo, eram conhecidos à época como Movimento Associativo dos Homens de Cor, tá? Bom, anos 20. Anos 20. Eu gosto tanto dos anos 20 em Paris, cara. Quem puder assistir aí um momento de leveza na aula, assiste o Meia-Noite em Paris. Vê que delícia de filme que é aquilo. Woody Allen, tá? Vê que delícia de filme. Woody Allen tem todos os defeitos dele, eu sei, mas assista o filme sem preconceitos e você vai entender o que eu tô falando. Essa história de querer. A sua época nunca é a melhor, sempre uma época anterior é melhor que a sua, né? Assista aí e comente comigo depois. Nos anos 20, acontece então o entusiasmo pela educação dos negros, vista como forma de superação de sua suposta inferioridade. Essa abordagem coincidiu com o período de diminuição da migração europeia para o Brasil e a consequente entrada de trabalhadores negros na indústria. A Europa não vivia os anos áureos, né? A gente está falando de 1920, eu estou falando de um período pós-Primeira Guerra Mundial, é isso? Se eu não estou enganado, 1917, Revolução Russa, por aí, né? Então, em 1920, não tem mais tanto europeu vindo para cá. E o que que acontece, então? Há um olhar diferenciado aí para a educação dos negros.
E uma forma, é inacreditável essa frase, né? De superação da sua suposta inferioridade. Só que não, eu vou colocar um só que não um aqui, tá? Só que não, não era bem assim também. As análises da época a respeito do cenário educacional nacional, a exemplo daquelas realizadas durante as três grandes conferências nacionais de educação ocorridas em Curitiba, Belo Horizonte e São Paulo, gente, três grandes conferências nacionais. Em nenhuma delas se debruçava a questão ligada à população negra. Três grandes conferências. Então, vamos olhar para o negro? Nas três grandes conferências nacionais de educação ocorridas no país, Curitiba, Belo Horizonte e São Paulo, nenhuma delas se preocupou com a questão da educação do negro. Estou falando de 1920, galera, não estou falando estou falando de 100 anos atrás, do século passado. Parece longe, né? Mas eu nasci no século 20, galera. Eu nasci 50 anos depois disso, cara. 1909, decreto de 7.556 de 1909. Vamos ver o que que diz. O ensino profissionalizante paulista tinha o objetivo de formação de um mercado interno de mão de obra qualificada por meio da instrução dos filhos dos trabalhadores. Aí sim eu começo a ver, Maria Carol Gama, aí eu começo a ver a importância do negro mais uma vez. Eu preciso de mão de obra, né, cara? Eu preciso melhorar o mercado interno de mão de obra. Então, agora eu consigo abrir a escola para o negro estudar. É simples. Ok? E aí, esse movimento negro, ele aproveita essa abertura para possibilitar essa escolarização desse pessoal que não tinha acesso, tá? Essas práticas educacionais não só contemplaram e valorizaram a diversidade étnica e cultural do alunado negro, como transformaram essa diversidade em mobilização e ação política de resistência e intervenção. Cara, ele volta para a escola, o negro volta para a escola e volta forte, né? Constituição de novo, dessa vez 1934, tá? A gente tinha falado da Constituição da época do Império, então agora, em 34, uma nova Constituição. O que que essa Constituição fala quando se trata de negros, então? Vamos olhar para os negros, né? Tornou a educação escolar obrigatória sem determinar que ela fosse realizada em instituições escolares oficiais e não contendo nenhum conteúdo especificamente relacionado à escolarização dos negros. Estou falando de 1934, eu estou falando de 90 anos atrás, na Constituição da época. Para que se preocupar com a escolarização dos negros? Início da fase republicana. A escolarização de negros foi realizada, sobretudo, por meio das escolas criadas por essas próprias associações negras. Aulas públicas oferecidas por instituições religiosas e pelos asilos de órfãos, como a gente viu agora há pouco, escolas particulares e escolas de quilombos também contribuíram para esse acesso aos conteúdos escolares. Houve ainda a frequência de alunos negros à rede pública de ensino, embora pela ausência de estatísticas relacionadas a esse pertencimento, não seja possível afirmar a quantidade deles. Alguém me lembra no final da noite aqui eu falar de dados estatísticos do Enem, os mais novos, se tratando desses povos? Eles estão no meu celular, não estão aqui no slide, tá? Deixa eu só fazer uma observação aqui no meu caderno para lembrar. Dados Enem. Vamos ver se aí, com dados atuais, a gente muda alguma coisa. Estado Novo, turma, Estado Novo, Getúlio Vargas, olha lá, 1937. Ministério da Educação e Saúde, junto. Ministério da Educação e Saúde. A gente já era Ministério da Educação e Agricultura, agora a gente está no Ministério da Educação e Saúde. Junto a um aparelho burocrático administrativo do setor educacional, formado por diversos conselhos, comissões e institutos. Qual era a ideia, então? Homogeneizar conteúdos, métodos, tempos e espaços escolares. No intuito de promover, por meio da educação escolar, valores relativos à família, religião, trabalho e pátria. Vocês já ouviram isso, né? Que dariam a sustentação para o regime político então implantado. 1937, Estado Novo. Regime ditatorial também? Bom.
A escola era vista como o espaço onde se faria a modelagem de um cidadão padronizado, ordeiro, disciplinado, que colaboraria para a regeneração e higienização. Essa palavra parece tanto, né? São palavras da época. Das famílias e de seus hábitos, considerados inadequados à coesão social, à obediência a um órgão central, à segurança nacional e ao fortalecimento da pátria. Nesse ideário não havia espaço para ações especificamente direcionadas a qualquer grupo racial, que eram consideradas separatistas e antinacionalistas. Ou seja, esquece o movimento negro, não é aqui, não é agora, tá? Não vai dar, não. 1950. Na declaração resultante dos debates do primeiro Congresso do Negro Brasileiro, promovido pelo Teatro Experimental Negro no Rio de Janeiro. Tinha um nome do líder desse movimento, eu não trouxe aqui, mas eu vi uma foto dele interessante para vocês consultarem depois também, quem se interessar, tá? Teatro Experimental Negro no Rio de Janeiro. A partir dessas constatações, os grupos negros organizados passaram a reivindicar, junto ao poder público, a inclusão da história da África e dos africanos, da luta dos negros no Brasil e da sua participação na formação da sociedade e da cultura brasileira nos programas escolares. Isso em 1950, num debate aqui no Rio de Janeiro, tá? Bom, aconteceu um pequeno avanço, olha quando, ó, 1961. O que aconteceu lá na década de 60, então? LDB, né? LDB referiu-se ao preconceito racial, condenando qualquer tratamento desigual por motivo de convicção filosófica, política ou religiosa, bem como a quaisquer preconceitos de classe ou de raça. Nas LDBs que se seguiram, então, nos anos de 68 e 71, essa redação foi mantida e não surgiram outras referências à questão racial. Mas tudo bem, pelo menos se fala de preconceito de classe ou de raça, né? Qualquer tratamento desigual, por motivo de convicção filosófica, política ou religiosa, bem como qualquer preconceito de classe ou raça. Década de 60. Anos 80. E anos 80. É a música do Raul para lembrar nos 80. Surgiram algumas propostas de reformas curriculares por iniciativa do movimento negro de novo. Olha lá. Um exemplo delas é a que foi elaborada por intelectuais ligados ao Departamento de Sociologia do Núcleo Cultural Afro-Brasileiro da Universidade Federal da Bahia. Gente, um parênteses rápido aí, bem rápido. Eu gosto de futebol, não sei qual dos meninos aí, ou das meninas que gostam de futebol também. E a Bahia, o estado da Bahia, no geral, ela tem dado um show em se tratando de respeito às mulheres nos estádios, em se tratando de questões raciais, várias das ações feitas pelas diretorias de futebol da Bahia, do time do Bahia em especial, são motivos de elogio por parte da imprensa esportiva no geral, tá? Então, para quem se interessar, a gente está falando de agora, tá? De hoje. Ensino de primeiro, segundo e terceiro graus contemplasse a disciplina de pedagogia interétnica, incluindo estudos a respeito da cultura, literatura, poesia, dança, música e dramaturgia africana e afro-brasileira. E, além disso, a história do negro sobre três enfoques. Então, ela defende que se estude isso, né? O africano escravizado no Brasil, o negro liberto e os africanos e afrodescendentes contemporâneos. Eu tenho o negro que veio para cá como escravo, eu tenho o negro livre. E eu tenho os africanos e afrodescendentes atuais, né? E que nasceram já aqui no país. Bom, vamos acabando, viu, galera? 1986. O que que eu tenho lá em 1986? Eu tenho a Constituinte, né? A mesma Constituinte que a gente tratou para o indígena, trata também do negro. Vamos ver o que que eles falam lá. Teve uma convenção com esse tema, o negro e a Constituinte. A educação como meio de combate ao racismo e à discriminação, e disse que o que é, eram os temas, né? A educação, de novo, como meio de combate ao racismo e à discriminação, e de estabelecer o respeito e a valorização da diversidade, bem como que fosse instituída a obrigatoriedade no ensino da história
do ensino de história das populações negras no Brasil, como forma de resgate da identidade étnico-racial e construção de uma sociedade plurirracial e pluricultural. A proposta elaborada pelo movimento negro não foi incorporada à Constituição Federal sob a justificativa de que questões particulares deveriam ser tratadas em legislação complementar específica. Inacreditável. Inacreditável não. É o Brasil, né? Três inovações propostas a partir da Constituinte. Ela reconhece a educação de jovens e adultos, o EJA, como direito para quem não teve acesso à escolarização na idade considerada apropriada. E aí o negro, tem muito negro estudando aqui. Classificou o racismo como crime inafiançável e imprescritível. Aqui eu já. Há controvérsias, né? Reconheceu a diversidade da composição da população brasileira, indicando a necessidade de que o currículo escolar refletisse a pluralidade racial brasileira. Inclusive, nessa época, teve um movimento para que o IBGE, que as pesquisas fossem feitas, perguntando se como que a pessoa se declarava, se ela se declarava. Branca, negra, parda, isso era importante para o movimento negro que as pessoas se declarassem como negras, ok? Só que não número dois, uma nova LDB do ensino nacional aí. 96. Novamente não foi aceito que se desse nenhum tratamento específico à questão racial. As propostas da então senadora, eu trago um nome aqui, alguns de vocês devem conhecê-la. As propostas da então senadora Benedita da Silva, voltadas à reformulação do ensino da história do Brasil, incluindo a obrigatoriedade do estudo da história das populações negras, foram negadas, sob a justificativa de que, com a criação de uma base nacional comum para educação, não seria necessária a instituição de um espaço exclusivo para a temática do negro. Já estava se. Era para se discutir dentro dessa base nacional comum, ok? Fiz questão de trazer o nome da senadora Benedita, porque ela foi muito atuante, né, cara, nessa época. E hoje eu não sei, hoje, por ignorância minha, eu não sei dizer uma senadora negra, por exemplo, não sei, não sei dizer, não sei, me perdoe. Mas ela, a senadora Benedita da Silva, ela foi forte nesse aspecto. 1995, em 20 de novembro, hein? O movimento negro realizou a marcha Zumbi dos Palmares contra o racismo pela cidadania e a vida, com a presença de cerca de 10 mil participantes em Brasília. Relatório do Desenvolvimento Humano no Brasil mostrou que os negros lideravam os índices de evasão, repetência e analfabetismo. E tinham grandes desvantagens em relação ao branco quanto ao ingresso nas instituições escolares e à progressão e conclusão dos seus estudos. Foi realizada a revisão dos livros didáticos por meio do Programa Nacional do Livro Didático, a partir do ano de 93, visando a garantia, entre outros critérios, de que seus conteúdos não reproduzissem ideias discriminatórias a respeito da população negra. Aqui o professor Jefferson estava no segundo ano de magistério na escola pública, tá? Na periferia de Francisco Morato e Franco da Rocha, na época. Outra realização significativa é que muitos estados e municípios brasileiros passaram a prever a obrigatoriedade do ensino da história e da cultura negras nas suas próprias constituições. 95, estamos chegando nos tempos atuais. 97 e 98, PCNs, parâmetros curriculares nacionais, vocês devem ter estudado isso também em algum momento aí da formação de vocês. Bom, as críticas estão onde? Na diluição do tema, né? Foi colocado como um tema transversal, e acabou não se dando a ênfase necessária que o tema exigia. Ele não tinha integração com conteúdos obrigatórios,
como a pluralidade cultural, por exemplo. E não se encontram neles uma crítica sistemática ao currículo dominante e à incompatibilidade com a ideia de um ensino voltado à educação das relações étnico-raciais. Foram 2 anos, né? Se não estou enganado, 97, o PCN do ensino fundamental e 98, ou era da educação infantil, e 98 do fundamental 2 e médio, acho que era isso. Vocês vão poder dizer melhor que eu aí, vocês que estudaram isso recentemente. Chegamos nos anos 2000. Em 2003, é feita uma alteração à Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, há uma alteração na LDB, que implanta. Ó, gente, isso aqui é pergunta de concurso, hein? Implanta a obrigatoriedade do ensino de história e cultura afro-brasileira nos níveis fundamental e médio do ensino brasileiro. Gente, 2003. 2003 apenas. Bom, mas tá lá, né? E aí, meu último slide é isso aqui. E agora? E o futuro? E o futuro, velho? E vocês lecionando agora? Caraca, eu passei tudo isso já? Vocês não devem estar querendo me ouvir mais, né? Peraí que eu preciso voltar muito nesse chat. Eu falei que era pesado, né, cara? Eu falei que era muito pesado. O tema é denso, o tema é tenso. Eu, como brasileiro, eu me sinto, como professor, eu me sinto envergonhado, totalmente envergonhado com essa sequência de fatos, mas era muito importante que vocês soubessem. Então vamos lá, primeira pergunta, antes de eu pensar em futuro. Primeira pergunta: vocês tinham ideia dessa parte histórica? Vocês tinham alguma noção de como a coisa se desenrolou? Chocou algum de vocês? Ou foi tudo bem, só eu que fiquei chocado aqui? Podem falar enquanto eu bebo uma água aqui, por favor. A palavra é de vocês, o texto é de vocês. Vocês não falarem nada, eu sou obrigado a ficar ouvindo meu cachorro roncar aqui no chão. Vamos lá? Quem começa aí? Quem se manifesta? O que que choca mais vocês, se é que é possível chocar? O que que choca mais? O fato de a gente desprezar completamente nas leis. Ó, e foram leis, não eram opiniões do professor, vocês viram? Eram leis, velho. O que que mais choca? Vocês não verem uma política educacional para o índio, ignorar que o índio existe no Brasil, ou você vê o tanto que os negros tentaram e foi falado não para os caras. O negro tá ali, cara, o negro tá presente, velho, ele tá aqui, ele é da sociedade. O índio não, né? A gente não esbarra com o índio. Eu tenho um porteiro índio aqui no meu prédio. Eu tenho moradores negros no prédio? Eu acho que eu tenho. Eu acho que eu tenho. Ó, você vê como é que eu sou um cara bem sociável. Eu acho que eu tenho. Tenho. A questão é, a gente tem muito mais negros do que indígenas na população aqui em São Paulo, não é isso? No contexto do Brasil também, a gente tem uma população negra muito maior do que indígena. Mas olha o tanto que esses caras ouviram não. Olha o tanto que esses caras tentaram brigar, principalmente os intelectuais, e esses intelectuais vieram, sabe-se lá como, num país que não olhava para os caras de jeito nenhum. E aí fica a pergunta para vocês: o que que choca mais vocês? O que que é mais deprimente? E aí, óbvio, né? Vamos manter o contexto da aula. Eu estou falando de índio e de negro. A gente pode, num segundo momento, falar de todo o resto, ok? E o resto não é resto de resto, tá? Toda a população que a gente ainda precisa discutir. Como a gente já falou aqui, o preto, o pobre, o branco da periferia, o cara simplesmente pelo fato de ele ser da periferia, ou aquele que não tem a cultura escolar, que também a gente tem que se preocupar, que a gente também tem que olhar. Então, o que choca? O que chocou vocês mais do que vocês ouviram aí? César está falando da discriminação. Você viu os relatos, cara? Os caras eram porcos, que eles eram má influência para os brancos.
É uma pena, eu não tô vendo o Paulo, eu acho que a nossa única aluna negra é a Patrícia, e ela passou e saiu, né? Queria muito a Patrícia aqui. Vocês têm negros na família? Vocês têm relatos de racismo que vocês presenciaram de alguma forma? Racismo mesmo, pela cor da pele? Vocês tenham presenciado de alguma forma? Vocês alguma vez esconderam um celular na presença de um negro? No ônibus? Só porque ele era negro? Vocês sabem que vocês vão ter que lecionar para essa galera, né, gente? O branco, o preto, o índio, se tiver que aparecer algum. Hoje a gente pode até falar um pouco mais além. A gente pode falar do exilado, do refugiado. Eu já acho que até comentei com vocês, colecionei na faculdade para alunos de fora do país, mais de um, né? Eu dei aula para sírios, eu dei aula para sírios mesmo com S no final. Eu dei aula para angolanos, moçambicanos. Fui aluno de um professor que veio do Mali. Tem aluno meu hoje, ex-aluno meu na Austrália, tem ex-aluno meu na Alemanha. Hoje a gente é multicultural, né? Mas quero ouvir de vocês, vamos lá. Ah, o Paulo é negro. Você é negro, Paulo? Não sabia, não. Não tem uma foto de perfil sua aqui, ó, seu Zé Ruela. Te chocou, Paulo, essas coisas, não? Você tinha conhecimento disso tudo? Não, não veio, não, não veio a voz, Paulo. Deixa eu ver o que a Tainá fala ali. Chocou e muito. Sobre a cultura indígena, eu tinha lido uns artigos por conta da atividade. Por mais que eles tenham garantias por lei, na prática nem sempre são cumpridas. Muitas vezes eles são obrigados a estudar coisas que nem fazem sentido para eles. Em relação aos negros, cada passo dessa luta de uma dor, eles foram lutando e conquistando a liberdade, passo a passo, mas o preconceito segue até os dias atuais. Sim. Pô, o Paulo, fala aí com a gente, Paulo. Sim, minha mãe é a família dela. A Rebeca tem a mãe e a família dela. Fala, Paulo. Fala tudo que você tem vontade, velho. Por favor. Nada, a questão do que você explicou do slide, de toda essa luta é que eles tiveram, eu não sabia. Dessa parte eu não sabia. Até acho que uma falha minha de não querer estudar mais sobre isso, né? Mas não é uma coisa que me choca muito, professor. Não que eu sofra racismo todos os dias ou nada, na verdade nunca sofri uma ação assim direta, sempre essas indiretas de guardar celular, trocar de calçada, uns olhares estranhos. Então você acaba meio que se acostumando que nada é muito fácil, mas é essa questão de você querer. Se você quer, você fica tentando e uma hora você consegue, mano. Você está falando da busca, né? Do Sim. melhorar no sentido geral. Ô Paulo, deixa eu aprofundar um pouco mais. Ouvindo agora a história, você se colocou em algum momento ali? Você se viu em algum momento? Você já fez esse estudo? Por exemplo, vou dar um exemplo bem bacana aqui. Quem é que assistiu aquele filme 12 Anos de Escravidão? Eu não assisti esse filme, professor. Paulo do céu, assiste com Quer dizer, na calma. verdade, eu não me lembro. Esse nome me é familiar, mas se eu Se eu assistir, contar a faz. história, se eu contar o enredo, talvez você se lembre. Era um cara que era um negro que não era escravo e que foi vendido como escravo para uma fazenda. E ficou lá. Ele tinha família, ele tinha filhos, já adulto, e ele ficou 12 anos trabalhando como escravo numa fazenda nos Estados Unidos. Simples assim, o ator é fenomenal, o ator é fantástico. Cara, é inacreditável, velho, é inacreditável. E isso aconteceu no Brasil com
Os escravos vindo para cá, e sendo tirados das suas terras, e os caras não eram, eles eram príncipes, eles eram, alguns eram reis, algumas eram princesas, algumas eram de família abastada e vieram para cá, para a América, para servirem como escravas. Imaginem você, a professora Helena aqui, a Rebeca, saindo sendo retirada da sua família e tendo que trabalhar como escrava. Eu vou pegar pesado aqui, Rebeca. Isso me lembrou uma outra história também, das mulheres que saem do país e são traficadas para trabalharem como prostitutas em outros países e que não podem voltar porque elas têm os seus passaportes presos. Imagina uma situação assim como essa. Ninguém, cara, é inacreditável, ninguém precisa passar por isso. Ninguém deveria. Ninguém deveria. Ninguém deveria. E, Paulo, eu confesso que eu me vi como professor nesse período colonial. A gente tem muito a ideia das novelas, né? Ou dos livros que a gente possa ter lido. E, cara, a gente vê o negro nas novelas, nos filmes. Os brasileiros, principalmente, principalmente nas novelas, não tem como, né? A gente tem pouca produção de filmes que retratam esse período, né? São mais as novelas. E o negro elitizado, o negro que estudou, ainda assim sendo extremamente maltratado e por causa da cor da pele. Então ninguém olha a sua formação, né? Ele olha a cor da pele. Você mesmo, Paulo, você mesmo. Já já você é um professor licenciado e que vai subir e que vai subir. Você tomou alguma batida da polícia, Paulo, alguma vez? Já tomei já uma vez, professor. Você lembra em que situação que Na verdade, era? duas. Uma foi em frente à minha casa e a outra foi numa viagem, só que aí foi a polícia rodoviária no caso. Mas de Ah. polícia militar foi em frente à minha casa. Tá bom. Uma vez Veja a eu sua tava casa. É andando e grave, hein? é que tinha acontecido alguma coisa aos arredores do meu bairro e Provavelmente no meu. Você conhece bem a rua, né? Conheço. E então a polícia tava zanzando, eu tava chegando em casa e eu fui pôr a mão no bolso para tirar a chave, eles acharam que eu tava escondendo alguma coisa, aí a viatura Boa. encostou e eu na frente da minha casa, eu fui Eu parar. uma vez tomei um enquadro da. Olha, tomei alguns, né? Franco da Rocha é normal. É a cidade dos quadros. Tomei um enquadro da polícia uma vez, eu tava voltando da igreja, cara. Olha que coisa mais absurda. E tomei um baita do enquadro. Ô, Paulo, por que que eu tô te colocando nessa situação? Eu não consigo não te ouvir. E eu não posso. Eu queria muito a Patrícia, né? E eu não posso eu me colocar na situação. Eu acho que nenhum de nós, tirando o fato da gente ser pobre, né? E o fato da gente ser pobre já equilibra bastante coisa, mas acho que nenhum de nós aqui vai se colocar numa situação como o Paulo, como o pai da Tainá, por exemplo, a mãe da Rebeca e a família dela. Não tem como, gente, não tem como. Posso perguntar? Felipe, tem que ser você, meu neném. Fala comigo, Felipe. Você já tomou algum enquadro da polícia? Tiago, tomou algum enquadro da polícia? O César, eu tenho certeza que sim. Ah lá, Felipe, não. Tiago? Ah, o César vai com essa cara, César. Eu sou polícia, eu nem deixo você andar na rua. Tiago, tá aí para falar, não? Ah, professor, o pior é que isso acontece, tipo, desde que você é pequeno, é meio que já é idealizado, sabe? Porque o meu pai é negro, mas a minha mãe é branca. E na época das reuniões da escola, eu até relevo isso como um fator engraçado, porque toda vez que a minha mãe ia na reunião, os professores, tanto quanto os meus amigos, sempre perguntavam se eu era adotado ou alguma coisa do tipo, porque não era possível minha mãe ser branca, entendeu? Meu Deus do céu. Meu Deus do Mas céu. Cara, inacreditável, inacreditável.
Deixa eu ver o que a Rebeca fala. A mãe dela é a família dela. O sofrimento não está apenas na história. Já vi trocarem de rua por minha causa. É, qual? É, meu pai é negro, minha avó materna inicialmente era, até o contra o casamento dele com a minha mãe. Pelo preconceito mesmo, Tainá? Pelo racismo mesmo? E como é que ficou isso depois? Olha, Tainá, tá aí, não vi ela aqui no, na foto. Acho que ela caiu. Bom, já tomei muito por enquanto. Tomava em quadro, ao Thiago, né? Tomava em quadro voltando e saindo da escola. Tainá, na época que o PCC estava em alta, os policiais pararam meu pai com armas apontadas, com a família toda dentro. Caraca. Sim, minha avó era preconceituosa, mas hoje em dia ela ama ele. Eu tive muito preconceito sobre a cor na escola. Você, Pri, por quê? Isso aconteceu com os meus filhos, um é negro, a outra é branca. Ah, você tem filho negro, César? Nossa, isso deve doer no coração de um pai que não tem igual, né? Meu Deus. A sua esposa é negra? Ou a primeira esposa? Não sei. Você pode falar um pouco melhor sobre isso para mim? Não, conta um pouco mais essa história aí, César, por favor. Ah, Peri, você não é negra. Bom, pelo menos aqui no perfil, não. Você ainda tem que trazer para mim na A2 toda a questão da religião. Você lembra que a religião está presente aqui também, né? No respeito das leis, tentando respeitar as religiões do índio e do negro, né? Ô, César, por favor. Só vai enriquecer. Fala um pouco mais, Pri. Ô, Pri, já tá pensando aí em falar comigo sobre. Ô, Puma, deixa eu abrir um parênteses, agora que eu lembrei. A um se encerra semana que vem, né? Cuidado aí, meu. Não vai deixar passar, hein? Quem tava na aula passada aí sabe que teve o um prazo lá para vocês darem uma estudada, uma fuçada. Não vai deixar passar, por favor, tá? Sexta-feira que vem, à meia-noite, às 11h59. Até queria ter falado com uma pessoa que passou por aqui hoje, mas. Vamos lá. Ô, Tainá, não esquece, hein? Sou de Osasco e acho que por conta das roupas que eu visto, brinco, piercing, tatuagem. Talvez exista bastante preconceito. Sim. Cadê o Thiago? Mas você é branco, né, Thiago? O seu preconceito já é outro, né? Você é de Osasco. A frase dele já é carregada de preconceito. Eu sou de Osasco, professor, então já era. Professor, libera a minha entrada? Onde? Como assim? Você já tá aqui, César. Acho que eu tenho que liberar o seu microfone, é isso? Talvez? Calma aí. Mas sou eu? Não, você já tá aqui dentro. Ô César, eu tô te vendo aqui. Aqui, você aqui, ó. Você tá tentando entrar de novo, mas você já. Caraca, velho. Não quer parar aqui a telinha. Pelo meu celular. Então, mas não chegou o convite para mim. Não chegou, não apareceu aqui. Aquela chamadinha. Essa que tá aqui é do Note, é isso? Se eu liberar o microfone aqui, você não fala? Peraí. Caraca, eu não consigo chegar ali. Como é que eu chego ali, gente? Olha lá, eu tento chegar e o computador não fica. Opa, agora vai. A sapa, não consigo. Deixa eu ver se tem outro jeito de fazer isso. Peraí. Layout. Sei lá, mano. Ah, todo mundo aqui. Automático assim, será? Eu não sei o que que eu tô fazendo aqui. Assim, vai. Acho que assim eu consigo. Cadê o César? César! É, mas cadê o menu? Ah, aqui também deve dar. Calma aí, César. Cadê você? Agora eu te perdi. Agora você não tá mais aqui. Agora ele caiu de vez.
Opa, entrou. Vai lá, César, tenta aí. E aí, professor, boa noite, beleza? Aê, garoto, boa noite. Fala comigo. Então, professor, minha esposa ela é negra, né? Aí meu filho é negro também. Minha filha ela é branca, né? E nós já sofremos algum tipo de preconceito e até constrangimento. Teve um fato que ocorreu na igreja. Nós fomos para um acampamento da igreja e os dois irmãos estavam juntos, né? Meu filho e minha filha. E as pessoas perguntaram: vocês são do mesmo pai? Vocês são adotados? São coisas absurdas que nós Caramba! ouvimos. Caramba! A sua esposa tá aí do lado? Tá todo mundo aqui, minha esposa, meus filhos, estão Eu tô tudo vendo ouvindo. ela rindo aí. Pergunta para ela aí, para mim, se ela quiser falar aqui com a gente, vai ser legal pra caramba. Se ela tem algum caso de preconceito, de discriminação por algum motivo. Boa noite, professor. Tudo Boa bem, minha noite, querida? Desculpa te incomodar, viu? pessoal. Imagina. Eu sim, eu já sofri e o mais marcante para mim foi quando a minha filha nasceu e nós fomos levar ela para tomar as primeiras vacinas no posto de saúde e eu fui com uma amiga minha que é branca. Então, o enfermeiro deu todas as orientações da reação da vacina, tudo, as próximas, como seria, para minha amiga e não olhava para mim. Aí, quando ele acabou de falar, ela falou assim: só que a mãe é ela. Então, ele ficou assim, muito sem graça mesmo, porque eles não imaginavam que a mãe fosse eu. E a criança estava no seu colo. Estava no colo dela, estava no colo Tá. dela. Pô, você Mas também não ajudou. Você também não é, ajudou, né? estava no colo dela. Mas assim, a gente anda muito juntas, porque ela é muito grudada em mim. E as pessoas olham assim. Esses dias mesmo eu falei para ela: eu não sei se eles estão olhando para nós duas, porque ela tem 12 anos hoje, mas ela é quase da minha altura. Então eu falei: eu não sei se eles olham para a gente com discriminação, assim, no sentido de que será que elas são lésbicas ou alguma coisa nesse Caraca, sentido? tem essa Ou também. se eles olham, porque ela sempre está de mão dada, ela sempre está muito grudada comigo. Ou se eles olham mesmo assustados, mãe e filha, nossa, sabe? Então é constrangedor. Teve um caso, e vocês são ela é branca e você é negra, né? É, eu imagino o olhar de quem tá enxergando aquilo. Teve um caso de um pai e um filho que foram espancados na região da Avenida Paulista, né? Por um grupo lá que achou que os dois eram um casal. Os dois E estavam aí, de mão dadas. É inacreditável. Mas imagina. obrigado, viu? Obrigado pelo seu relato e desculpa te incomodar. Imagina, imagina. Toda sexta a família está reunida. Que bom, que bom, que bom. E parabéns pelo César, viu? Ele é um menino excelente, excelente, excelente. Parabéns. É verdade. Obrigada. Obrigado, Valeu, eu. professor. Já ganhei a Ó, noite, já. te dei essa moral aí. Vê se não abusa, viu, seu Zé Ruela? Beleza, valeu, professor. Obrigado, César. Obrigado, viu? O pessoal, bom, eu não posso falar da riqueza de ter ouvido vocês, de ter lido. Eu fiz questão de trazer as leis porque a gente precisa conhecer. Eu fiquei surpreso quando eu parei para estudar isso, quando eu parei para trazer para vocês. E uma das preocupações da etnomatemática é não deixar isso passar, né? É não, a gente tem que ter esse olhar, cara. Eu tenho que parar de olhar só para o meu mundo e eu tenho que entender que o meu aluno ele pode vir de qualquer lugar. Gente do céu, você já pensou se você é o professor e está numa reunião com a filha do César? E você, como professor, fala. Eu adoro dar essas foras. Eu sou muito bom para dar essas foras. E não é nem preconceito, porque eu sou idiota mesmo. Eu sou excelente para dar fora desse jeito. Mas a gente tem que tomar cuidado, né? A gente tem que tomar cuidado, porque. A esposa do César tratou da história da vacina como um fato engraçado, mas se a gente olhar com um pouco mais a fundo, não é, né? Não é. Não é para ser engraçado. Então, eu lembro que eu estava essa semana na mesma sala duas vezes. Sempre me vem uma piada na cabeça. Cara, só que as minhas piadas são péssimas, as minhas piadas são homofóbicas. As minhas piadas eu não posso sair contando. Não posso, e não é para ser piada mais.
E aí eu me peguei tentando contar uma piada para ser engraçado. E aí eu vi, mas peraí, isso não é engraçado porque eu tenho um determinado aluno na minha aula. E eu não posso contar uma piadinha engraçada para esse aluno. Então eu tenho que me ligar, né? Eu tenho que saber o que que está acontecendo. Então a gente como professor, a gente tem que ficar esperto, né, cara? A gente tem que se policiar. A gente tem que se policiar. Eu não sei se vocês têm reparado, não sei como é que vocês estão de tempo para isso, mas como eu estou em casa e o computador está toda hora na mão, vira e mexe, eu vejo uma reportagem de algum professor fazendo alguma merda muito grande na aula online. Vocês viram esse último caso do professor de direito lá em São Carlos? As meninas acompanharam isso ou não? Alguém de vocês está por dentro ou não? Rebeca, não. Não. Tá, então não, eu não sei o que eu vou falar, não, que eu tenho um pouco de vergonha. Não vou falar, não. Mas eu vou falar um outro caso de um outro professor, de uma professora de moda na FAAP, acho que é FAAP. Acho que é FAAP. E a professora. É FAAP, cara, eu posso estar cometendo uma injustiça. É aqui no Pacaembu. Se não for a FAAP, é alguma ali no Pacaembu. A professora, numa aula online, nas primeiras aulas online, a professora fala assim, mas também. Essa aluna tá me dando trabalho, mas também essa menina é pobre. Não sei por que uma menina pobre tá fazendo moda, estudando moda. E ela foi pegando o áudio, cara. Foi pegando o áudio. E, cara, eu não sei. Eu sou um cara, se vocês me conheceriam na sala de aula, eu sou um cara extremamente extrovertido, eu sou um cara que eu vou brincar, eu sou um cara que eu vou tentar deixar você à vontade. Eu vou aceitar a sua brincadeira. Eu jamais vou me colocar como aquele professor. Cadê? Deixa eu fazer isso olhando para vocês, né? Que não olha no olho do aluno. Preciso fazer isso olhando. Eu jamais seria aquele professor que colocaria uma barreira. E a gente já. E vocês já. Bom, vocês já me conhecem algumas sextas-feiras, né? E a gente já tem algumas histórias para contar. Ô, Paulo, o professor estava lá com uma aluna na aula, num grupo de alunos. E aí, a menina, o professor acho que pede para ligar a câmera por algum motivo. A menina fala que ela não poderia ligar a câmera porque ela não estava em trajes adequados, porque ela tinha acabado de sair do banho, alguma coisa do tipo. E aí o cara propõe que ela ligue a câmera e oferece nota para ela. E aí ficou um contexto meio esquisito, sabe? Ele tenta se defender. Mas ficou um contexto muito chato, muito chato. Então, essa aula online, ela pega uns malucos da cabeça assim também. Olha lá. Eu não quis falar, não adiantou nada, né, Rebeca? Se eu soubesse que você ia ver, eu tinha deixado você falar, não tinha falado, não. Mas é por aí, não é, Rebeca, que você encontrou? Então, é assim. É muito chato, né, cara? A gente tem que se policiar. A gente é professor, eu falo a gente, eu e vocês. A gente tem que se policiar, a gente tem que tomar cuidado. Por mais intimidade que a gente possa vir a ter, por mais contato que eu tenha com meu aluno, a gente tem que tomar muito cuidado, mas muito cuidado. Muito, muito, muito. Depois a galera vai ver, mas a forma como aconteceu o debate não tem muita defesa, né? Não tem. Bom, turma. Acho que eu vou me despedir de vocês. Vamos lá, coisas importantes. Primeiro, não posso, de novo, né? Não posso dizer da importância que foi ter vocês aqui comigo. E é sempre o mesmo grupo, né? Eu vejo que é sempre o mesmo grupo. Queria muito de algum jeito que bonificar vocês, sei lá, de alguma forma. Mas também, se eu coloco alguma coisa para pontuar vocês aqui, aí eu vou ter reclamações de quem não estava aqui. E a gente sabe como que funciona o aluno quando ele quer ser aluno, né? Mesmo quando ele é um professor. A data é até dia 9, viu, Tainá? A data é até dia 9. Eu tenho que lançar essa nota até o dia 20, mas eu preciso que vocês preencham aquelas três perguntas para mim até sexta que vem.
É parar para dar uma lida, parar para dar uma lida no artigo da revista da Etnomatemática que está lá, parar para dar uma lida no artigo que fala do trançado e depois escolher os seis artigos, três da indígena, três da afro-brasileira e colocar os resumos. Aqui vale 2 pontos, inclusive é mais fácil de fazer, né? Não, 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 eu não tenho. Não, eu tenho até o dia 20, por isso, mas eu preciso ler até o dia 9, né? Aliás, eu preciso que chegue até o dia 9 para que eu leia. E se tiver alguma coisa que eu possa devolver ainda, principalmente para o grupo que está assistindo às aulas, eu tentaria ajudar de algum jeito, tá? E estou sendo bem claro, né? Quem não está assistindo a aula e não está aqui comigo por algum motivo, que nem veio falar comigo, gente que passa e entra na aula, né? Parece que, vou passar ali só para ele falar que eu estava lá. Esse não me interessa muito, não. Me interessa vocês aí e tentar dar uma devolutiva para vocês, tá? Mas é sexta que vem, tá bom? E durante a aula ainda eu vou lembrar vocês a semana que vem. Pessoal, obrigado de novo, de coração. César, e acha que o professor não tá vendo, né? Mas deixa que a gente dá um jeito. Faz de novo, né? Faz de novo a matéria. É fácil fazer a etnomatemática de novo. Pessoal, me fala uma coisa. Denso, né? Denso falar, tocar no assunto, tocar no tema, né? Mas era necessário, era muito necessário. Era necessário, era importante. Alguém precisa falar, né, Pri? Eu sei das prioridades dos outros professores, mas a gente precisa tocar no assunto, a gente precisa falar. E a etnomatemática está aí para isso. Quando eu montei o programa, eu vi que era uma das coisas que, se a gente não fala, ninguém vai falar. Então precisamos tocar no assunto, tá? A partir da semana que vem, a gente vai fazer o foco para etnomatemática na sala de aula, tá? E as práticas de sala de aula. Talvez fique uma coisa mais, menos monótona e uma coisa mais legal, que a gente vai ver o que os professores fizeram, como fizeram. Tem um pouco a ver com a segunda pergunta da avaliação, que fala das tranças do cabelo lá, que é bem legal também. Pessoal, vou me despedir. Vou desejar para vocês uma semana excelente de estudo, acho que agora passaram as aulas de vocês, foca na minha, tenta responder a minha no tempo, por favor, tá bom? Eu quero de coração que vocês tenham uma semana leve, eu quero que vocês pensem no tema, eu quero que vocês pensem nas formas como você acaba sendo racista, preconceituoso de alguma maneira. E aquele racismo estrutural que é a palavra da moda, né? Leiam, leiam, gente, leiam. Vão ler, vão ler, vão ler essas mulheres poderosas aí. Vão ler as pessoas que vocês gostam. Vamos estudar, vamos ser um professor diferente. Tá bom? Beijo no coração de todos vocês, tá? E até semana que vem, tá bom? Vou subir todas as gravações em instantes aí. Um beijo. Até, Tainá, eu que te agradeço. Foi a primeira a chegar hoje, não foi?